Brasil Integrado, ele é um legado recebido pela segurança pública daquilo que fizemos na Copa do Mundo. A integração da Copa do Mundo foi uma das dos itens melhor avaliados por todos os que passaram por aqui, e essa segurança integrada nos deu base para que pudéssemos unir todas as forças policiais e, além das forças policiais, as forças de fiscalização do país, para agirmos em conjunto, em determinados pontos, às vezes com uma operação temática, outras vezes juntando todos os estados do Brasil no mesmo dia, cumprindo mandados de prisão, apreensões, enfim, fazendo com que a população sinta que esta união entre as forças, a integração, lhe traz maior segurança. E os números apresentados em 2015 foram muito bons, né? Os números são excelentes, as apreensões, né? Nós envolvemos mais de 50 mil profissionais da área da segurança nas 10 operações coordenadas que tivemos, né? Fizemos aqui operações no Nordeste, temática, por exemplo, na época das festas juninas, onde nós fiscalizamos as divisas dos estados e com vistas a cumprimentos de mandados de prisão, apreensão de drogas, na própria fronteira, né? Os 11 estados de fronteira, nos unimos em várias operações. Eu acho que isso é o novo da segurança pública, a integração e feita por meio dos centros de comando e controle. Os centros de comando e controle nós não temos ainda em todos os estados, mas os 12 que foram utilizados na Copa foram utilizados também nas operações integradas e em breve, quando tivermos esses outros centros, a expansão para para cada estado no país, será um grande ganho poder monitorar todas essas operações por esses centros. A senhora estava falando assim que além dos números, teve também a questão da sensação de segurança. Queria que a senhora falasse um pouquinho sobre isso. Eu creio que para a população, ver todas as forças de segurança juntas, do governo federal, Polícia Rodoviária Federal, Força Nacional de Segurança Pública, dos estados, Polícia Militar, Polícia Civil, os corpos de bombeiros, as perícias e até mesmo com relação aos municípios, às guardas municipais, na sua competência, isso tem trazido para a população uma sensação muito grande de segurança. Significa que o Estado está coeso para combater os crimes. Não adianta que nós tenhamos uma divisão. É lógico que as competências elas prevalecem, mas a divisão só nos traz prejuízo. E isso, lá na ponta, a sociedade sente, essa união, para que nós possamos trazer mais segurança a essa população. E 2016 não vai parar, vai continuar, né? Nós já temos uma cronologia, até mesmo porque faremos as Olimpíadas no Brasil, e para que as Olimpíadas tenham o mesmo sucesso da Copa do Mundo, nós teremos que estar integrado não só no Rio de Janeiro e nas outras 5 cidades onde ocorrerão os jogos, principalmente de futebol, mas nas nossas fronteiras, para dar segurança àqueles que venham nos visitar, àqueles que venham participar dos jogos e à própria população brasileira.